Parece que funcionou perfeitamente. Como todos podem ouvir, a Cronópolis de Kang foi reduzida a um confronto ensandecido. Parece que desta vez é mesmo o fim para nós. Nossa única luz no fim do túnel é um plano para chegar à cidadela central de Kang e acabar com ele. Fontes me informaram que a Vespa estabeleceu contato com um aliado no distante lugar nenhum. Para quem não prestou atenção, é a cabeça gigante de um celestial. Mas é bom não se animarem, pois a única oferta de ajuda veio de um cachorro. Para verem o desespero dos Vingadores. Cães cósmicos à parte. A cabeça espacial pode conter energia ou tecnologia. De repente, os feijões mágicos que enfraqueçam as defesas da cidadela. O que os tais heróis precisam é de um par de olhos afiados para achar os fragmentos do Nexo que eles mesmos ajudaram a destroçar. Odin, meu rei. O reino está perdido. Nossas forças dispersas. Basta! Esta destruição foi causada pela tolice dos três guerreiros ao desafiar Kang. Nós tínhamos um acordo. Odin, ainda não sei por que fizeste tal pacto. Digo, filho, você está vivo? Pai, que loucura é essa? Thor, é você mesmo? Mãe de todos! Heimdall! Heimdall! Loki, como? Nós te banimos para o abismo. Kang me salvou daquele feio. Com a ajuda dele, mandei o pai na ingrata tarefa de te encontrar depois que Manhattan se perdeu tempos atrás. Assim, finalmente pude assumir o meu lugar de direito no trono. Thor! Está vindo abaixo! Asgardianos! Finalmente eu terei a minha vingança! Surto, besta imunda! Eu vou me apossar do teu reino, Thor! É o que veremos, Surtur! Eu... creio que é falar. Na verdade, meu reino neste momento. Agora não! Filhos de Muspel! Filhas da Fúria! Monstros das Chamas! Nosso tempo chegou! Nada pode enfraquecer as chamas de Muspel. Vós sucumbireis! Marchai para a destruição! Marchai para a queda de Asgard! Que diabos são essas coisas? Lacaios de Surtur, feras importunas. Mas elas não se equiparam a nós. Estão cheios d'água? Ei, soldado! O melhor, Asgard, seria uma pena desperdiçar. Seríamos péssimos anfitriões se não oferecêssemos de beber a Surtur, não é, irmão? Thank you.
vou ficar com isso. Alguém? Legal. Isso obviamente combina mais com seres inteligentes. É por isso que não usamos espadas. Com o martelo é impossível errar. Cuidado com os pés dele. Abaixem e corram para os lados. Boa! Isso deve segurá-lo por um instante. Só precisamos de um instante. A maior rapidez dos reinos. Opa! Completei a missão! Minha reputação de super-heroína genuína segue inabalada. Não posso desistir. Thor sempre deve existir. Thank you.
trabalho em equipe. Ver? Ver mal. Quando unimos nossas forças, irmão... Ele fugiu de nós. Ah, famílias. Thor! Heimdall, graças à árvore do mundo, tu vives. Meras rochas não me quebrarão. Temos muito a discutir. E precisamos de tua ajuda para localizar os fragmentos do Nexo. Curioso. Odin, digo, Loki, fez a mesma pergunta. Então vá com eles. Ficarei de guarda aqui para o caso de Surtur retornar. Tu és o Thor dos mais dignos. Vamos nos reagrupar em Manhattan. Finalmente! Sempre quis conhecer a Broadway. Thank you.